Fala, meus amigos. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Finalzinho de tarde, tô aqui no sítio mostrando para vocês aqui, atualizando também sobre as ovelhas Santa Inês que eu coloquei no vídeo aí para vender, né? O vídeo tá no YouTube. E muita gente andou entrando em contato comigo, muitas pessoas interessadas, alguns mais de longe. Informar para vocês também que já foram vendidos os animais. Eu vendi aqui para o amigo Alan, né? Alan, que é da Agrovila 14, município de Abaré. Os animais foram vendidos para ele. Os animais bateu tudo certinho, pessoal. As informações que eu passei para ele, bateu tudo certo. Chegou aqui, comprou os animais. Veio ele e o amigo Humberto, que estiver nos assistindo aí. Um grande abraço aí para todos. Né? Só agradecer mesmo. Enquanto tiver borrego, querendo comercializar, seja para requia, seja para abate, só tá falando com a gente aqui que a gente também... ajuda nas vendas, faz a divulgação, ou até mesmo pode comprar, né? Tudo é negociação. Na negociação, os dois lados têm que ganhar, porque senão a negociação não presta, né? Eu tenho que ganhar, ele tem que ganhar, a outra pessoa que vai comprar para abater tem que ganhar também. Então é uma cadeia que os preços têm que ser balanceados para todo mundo ganhar, ninguém sair perdendo, porque comércio é isso, né? Até chegar o consumidor final. Não é verdade? Vocês concordam comigo, pessoal? Então é basicamente isso. O lote de 12 ovelhas, ambas já prenhas, né? Umas de mais, outras de menos um pouquinho, foram vendidas já, rapidamente foram vendidas. Só agradecer mesmo aí ao amigo Alan que ficou com os animais e sucesso para ele, né? Que tudo dê certo nos planos dele, que com certeza vai dar, né? Venha. Que a gente torce é isso. Venha! Ó aqui, ó. Cabrinha, aquela ali tá bem barriguda. Venha! Ei! Venha, toma! Toma! Venha! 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 Tá perto de parir aquela dali, pessoal. Já tá começando a encher o peito, o ubre, né? Logo, logo ela vai estar despejando cabrito. Aqui, ó. O outro onde vem. Botei uma canguinha porque o arame tá meio folgado. Ele fica passando no arame. Agora tá de canga, pra não comer o milho aqui do vizinho, ó. E esse aqui, ó. Tá botando corpo. Já engordou bastante. E aí? E aí? Vai vir cabrito quando? Será que vai demorar mais? Esses aqui é no pé, ó. Cabrito enjeitado. Aí ficam assim. E ó aqui, pessoal. Olha como é que tá vindo aqui, ó. Isso aqui é chuva, viu? Esse nevoeiro levantando aqui é chuva. Agora eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Aí, pessoal. Aqui no sítio, né? Meu sítiozinho aqui, mostrando pra vocês. Vem chuva ali. Não sei se vai chegar até aqui. Tá um pouco longe. Mas quando a gente vê as nuvens assim, né? No horizonte, a gente já sabe que é chuva. O pôr do sol tá aqui pro outro lado, o sol praticamente já se pôs, né? Já não dá mais para ver o sol, só o clarão. Aí eu tô aqui finalizando, já dei comida aos bichos, aos porcos, às ovelhas, às cabras. Estão tudo aqui, ó. Como é que estão? Deitadas. Ó o outro aqui, veio deitar tudo nos meus pés. Entendeu? O animal dócil é isso aqui. Vocês podem observar. Deixa eu distanciar um pouquinho para vocês verem. Olha lá. Top demais, né, gente? Os animais tudo mansinho aqui, as ovelhas também. Essa daqui logo, logo vai trazer cabrito para nós. Ah, que fosse dois. Um casal, uma fêmea e um macho. Ou então duas fêmeas. A cabra é muito boa de leite, viu, pessoal? Depois eu vou, quando ela parir, eu vou mostrar para vocês a quantidade de leite que ela dá, né? Cabrito mama ainda sobra para mais de litro de leite aí. Parem de um só, né? Aquela outra ali vai demorar um pouquinho mais. Né? E a outra marranzinha também, cadê? Ela saiu, tá ali dentro do mato aqui, ó. Vai demorar um pouquinho mais. Essa outra pretinha também vai demorar um pouquinho. Né? Mas é isso aí, pessoal. Finalzinho de tarde, atualizando vocês aqui, informações do sítio. Falando também sobre o lote de ovinos aí, que muita gente ficou interessada, muita gente perguntando. Ainda tem pessoas perguntando sobre os animais. Né? Logo, logo a gente tá colocando aqui um lotezinho à venda também de borregas da raça Dorpe.
Né? Então fica atento aí, ativa o sininho, se não for inscrito, se inscreva no canal para nos ajudar. Deixa o joinha, muita gente assistindo sem deixar o joinha. Então deixa o joinha, onde tem o bonequinho assim, ó. Clica nele aí que vai nos ajudar muito, pessoal. Conto muito com o apoio de vocês. Rogério Oliveira, de Curaçá, Bahia. Muita gente pergunta, às vezes no vídeo eu esqueço de falar de onde eu sou. Então, Rogério Oliveira, de Curaçá, Bahia. Tá certo? É o único. De Curaçá para o mundo, pessoal. Tamo junto, viu? Forte abraço, fiquem todos com Deus.